crime de tentativa de homicídio está sendo registrado aqui do bairro Trizidela, nas margens da BR-316. Segundo as informações, um homem que foi identificado como Raimundo Rafael teria recebido alguns golpes de faca. Ele está aqui na localidade, já é possível observar todos os detalhes através das lentes da sua TV Cidade. E ele teria aí recebido esses golpes de faca. Não há muitas informações. Nós iremos tentar conversar aqui com ele para obter informações concretas em relação à motivação que o autor das facadas obteve para realizar esse ato ilegal contra ele. Vou tentar conversar aqui com ele para obter mais informações. Rafael, como foi que aconteceu toda a situação aí? Pronto. E aqui ele mora não, mano. Quem seria ele? Sei não, não conheço não. Qual seria a motivação? Não sabe também. Recha mesmo, recha mesmo. Pá, não tenho nada. Não tenho nada pra falar, não. Foi pedra ou foi faca? Não, tenho nada pra falar. Você fez alguma coisa com ele? Qual seria a motivação pra isso daí? Não, fiz nada, não. O que aconteceu aí? Como é teu nome? Raimundo Rafael. Raimundo Rafael. Tem apelido? Tem os miliguidos. Olha aí, gravei aqui com o Raimundo Rafael, mais conhecido como Esmiliguido, né? Ele mora aqui na Rua do Cajueiro. Tentei conversar aqui com ele, ele não passou muitas informações à nossa equipe de reportagem. Ele, nesse momento, está aí aguardando o atendimento móvel urgência, o SAMU. Vamos conversar aqui com ele novamente? Rapaz, eu também não sei não. O cara chegou aí, tá ligado. Não contou história e desferiu as facas. De bicicleta ou de moto? De moto, já era. Não tem mais nada pra falar não, velho. Foi faca, né? Sou sim. Quantos anos, Rafael? Tenho 29. Olha, o Rafael, 29 anos de idade. Não há informações concretas, né, que foram repassadas e apuradas pela nossa equipe de reportagem quando chegamos aqui no local da ocorrência. Nesse momento, a Polícia Militar está conversando com a vítima, Raimundo Rafael, de 29 anos de idade, que também atende pelo apelido de Esmiliguido. Nesse momento, o Serviço de Atendimento Móvel e Urgência, o SAMU, está chegando aqui no local para prestar os primeiros atendimentos e ele possivelmente ser encaminhado aí ao pronto-socorro municipal de Bacabal. Eu não conheço esse cara não, velho. Ele chegou aí. Ele chegou encarado aí, já foi logo me emendando logo, velho. Só tava andando e ele chegou e... Faz hora que esse cara me persegue, não sei nem quem é não, cara, não conheço não. Foi aqui nessa rua aqui mesmo que aconteceu? Foi, mas aí embaixo aí, ó. Tava de moto. Sabe quem foi, né, Rafael? Sei não, conheço não. Rapaz, não tenho medo de falar, não. Se eu não conheço o cara, eu vou dizer que eu conheço não. Mas essa rixa aí seria por causa de quê, Rafael? Ah, pai, eu não sei. Você tá vendo? Tava o cara tá me confundindo com outra pessoa, mano. Você acha que ele tava se confundindo com outras pessoas? É, eu acho que é, não sei não. Olha aí, você observa. Ele está com cortes profundos na cabeça, né? Ele está colocando a camisa na cabeça na tentativa de conter aqui o sangramento. Inclusive, se observa aí as costas do Rafael, né? Foi aí, nesse momento, ele está recebendo os atendimentos do SAMU. Ele está sendo colocado aí por parte dos técnicos de enfermagem dentro da ambulância. E a nossa equipe da TV Cidade acompanhando todas as informações de perto, levando aí para você, telespectador. Rafael sendo colocado dentro da ambulância do SAMU. Ele que perdeu aí um pouco de sangue devido a essas perfurações que foram provocadas por um homem que até o momento não foi identificado. Nem o próprio Rafael não soube informar a nossa equipe de reportagem e a Polícia Militar que está atendendo esta ocorrência. Quem seria a pessoa que teria praticado esta tentativa contra ele? A guarnição policial nesse momento está saindo aqui do local, né, fazendo incursões para estar aí possivelmente em busca de informações passadas pela sociedade, né, por moradores, possivelmente alguém aqui do local presenciou essa tentativa e a pessoa que cometeu esse crime seja preso e pague por esta tentativa de homicídio que acabou praticando contra a vítima identificada como Raimundo Rafael, de 29 anos de idade. A vítima já está recebendo os atendimentos aqui e vai ser encaminhado ao pronto-socorro municipal aqui de Bacabal.